Mineiro, tu deixa entrar, né? Vou te falar, hein? Quer saber? Eu já tô cheia dessa história. Chega! Tchau! Ô, Júlio, eu não vou desistir, não, viu? Vai embora, Mercúrio! Você é minha, tá ligado? Sai daqui! Vai, vai, sai fora daqui! Eu não vou abrir essa porta! Oh! Não dá, então também não vou sair daqui, princesa. Pronto. Te falar, viu? Te falar. E aí, fez o que eu te pedi? Miguel, tão rindo que eu, cabada. Vamos circulando aí, não é pra ficar aqui não. Tô vendo graça nenhuma. Que é o sétimo? Ai, não acredito. Ele tá aqui na porta. O que você quer, meu filho? Ô, Chino. O que você tá fazendo aqui? Cadê meu pai? Ele não veio com você? O que eu tenho pra dizer é muito sério. Me deixa nervosa, Chino. O que é que tem meu pai? O pai de vocês foi atropelado. Meu pai? Cadê o meu pai? Tá indo pro hospital. Eu quero que você...